Próxima paragem, Braço de Prata. Correspondência com a Carris. Próxima paragem, Marvila. Correspondência com a Carris.
Próxima paragem, Roma, Arieiro. Correspondência com a Carris. 1 metro, PRL. Os TST afetados. Ligação entre as linhas de Sintra e a Zambuja. Próxima paragem, Entre Campos. Correspondência com a Carris. 1 metro, CP longo curso, CP regional. Afetados. Ligação entre as linhas de Sintra e a Zambuja. Atenção ao degrau.
Próxima paragem, Sete Rios. Correspondência com a Carris. O metro CP Longo Curso, CP Regional. Afetados, Rede Expressos. Ligação entre as linhas de Sintra e a Zambuja. Scott, atenção ao degrau.